para essa razão. Não para essa razão. Nem para essa razão. Para não ter que fazer nada, né? Então, viu? Mas já ele não quer que suba. Olha, mas eu vou dar outra cabeça em chá. Não, para essa razão. Nem para essa razão. Nem para essa razão. Georgia. Georgia. Emma.